Pessoal, eu fiquei uns dias sem postar, mas hoje eu resolvi apostar, fazer um vídeo. Tenho aqui uma leite ninho, leite condensado, coco, beterraba. Vou fazer hoje uma cocada de coco com beterraba. E vai ficar uma delícia, vai ficar maravilhoso. E é isso, pessoal. Vocês curtem, comentem, compartilham. É porque eu fiquei uns dias sem postar, mas agora eu vou postar todos os dias. Vai ser diário agora.